É isso aí, galera. Aqui perto os carros. Mandando ver pra vocês as músicas do rei, versão fã de rock. Nós vamos terminar agora e depois vamos fazer um tantulinho aí, só pra esquentar. A gente tá a fim de fazer um barulho. Vamos ver aí se dá pra fazer uma participação aí, ó, com essa galera aí que tá lá na frente, bem animadinha. Vamos responder aí pra gente terminar essa porra junto. Eu até parei de fazer ruído pra ouvir vocês, hein? Vamos ver. Mas se você quer brigar e acha que com isso estou sofrendo, deixa eu ouvir, quero ouvir. Precisando de vitamina E. Mas se você quer brigar e acha que